Fala galera do YouTube, beleza? Finalmente mais um episódio daquela série incrível e deliciosa de como desenhar com caneta, né? Esse é o segundo episódio, então se você não viu o primeiro, veja, né, o vídeo anterior. Provavelmente eu estarei deixando o link aí na tela, só você clicar assistir, mas assista esse aqui primeiro, beleza? Quer dizer, não, assista o primeiro, né, porque aí depois você já tem uma preparação e tal, aí depois você vê esse pra você entender melhor as coisas. Enfim, então beleza, hoje a gente vai falar sobre... Bom, a gente vai falar, tentar ensinar vocês como fazer as rachuras, né, como... E o que é rachura? Cara, o que é rachura? Rachura, que nome estranho é esse, rapaz? Eu fiz um pequeno roteiro aqui, para que eu não me perca, como eu sempre faço, que eu tô falando e do nada é... sabe, então, tipo, pra não ter essa perda de tempo, eu fiz um roteirinho aqui pra, né... Enfim. Beleza, galera. Então vamos lá. De forma bem resumida, o que seria rachura, né? Bom, ela seria uma forma de representar volume, luz, sombra e textura, né? Utilizando linhas, traços cruzados ou não. Então, e as rachuras elas são usadas especificamente para desenhos artísticos, né? Por assim dizer, que são esses daqui. Desenhos artísticos, mas também elas são muito utilizadas naqueles desenhos mais técnicos, né, industriais, eu acho, eu não sei bem o nome, mas sabe aqueles desenhos de prédios e casas? Eu esqueci o nome, desenhos arquitetônicos, que eu não sei se esse é o termo certo, mas eu acho que deu pra entender o que eu quis dizer. Eles não são usados restritamente para esse tipo de desenho artístico aqui. Mas como fazer essas rachuras, né? Como funciona? Como fazer as diferentes tonalidades de rachuras, enfim. Bem, gente, não existe mistério. O conceito é bem simples. O que torna difícil para muitas pessoas, às vezes, é fazer as linhas lado a lado ou sobrepor elas, né? Fazer as linhas sobrepostas umas das outras. O que faz o desenho realmente ser bom, gente? É a prática. Então, tipo, não tem muito mistério. Como qualquer outro desenho, né? O que faz qualquer desenho desse meio artístico ser bom, não importa a técnica, qualquer coisa do tipo, é a prática, né? A prática que vai... Com a prática que você evolui, certo? Como essa é uma série de vários episódios, que ainda não tem quantidade certa, eu começarei do básico das rachuras, ou seja, o jeito padrão de fazer as rachuras, certo? O jeito mais comum e mais utilizado, o jeito mais manjado, sabe? Então, existem vários outros jeitos de fazer, outros tipos de rachura. Mas isso eu vou deixar pra um outro vídeo, que quer fazer um vídeo específico só pra esses tipos de rachura. Então aqui eu vou usar só o mais comum, né, pra explicar o conceito e tal. Deixa eu só arrumar aqui rapidinho. Pra utilizar a rachura e criar um desenho com um efeito bacana, o principal é saber utilizá-las com a quantidade necessária de linhas, sejam elas cruzadas ou não, a espessura necessária e o espaçamento das linhas, beleza? A rachura precisa possuir as linhas paralelas, senão o desenho vai ficar com um efeito não muito bacana e sim meio rabiscado, sabe? Então elas devem ser feitas com traços rápidos e firmes, de modo que a extremidade da linha fique mais fina. Por exemplo, tem um traço aqui, ó, tá vendo esse traço? A extremidade seria as pontas, né, digamos assim. A ideia é que uma ponta fique forte, né, que é a ponta da onde se originou a linha, e a outra, né, que é a outra extremidade, fique fina. Então a parada é ser traços rápidos, leves, e de um jeito que as extremidades fiquem finas. Então é tipo isso, ó, sacou agora? Ó, tá vendo? Forte, fina, ó. Só isso, basicamente, ó. Olha lá, tá vendo? Tem tipo uma, ó, esse efeitozinho aqui. Não eu quero que vocês façam isso. Não é isso, é isso, sacou? É uma coisa bem rápida. É velocidade, sacou? Então, essa aqui é a parada. Pra vocês entenderam o que dizer. Mas tipo assim, na verdade, também, se você quiser, você pode fazer as extremidades mais grossas, né? Se você quiser, você pode fazer essa linha assim. Porque, tipo, até eu mesmo, em alguns desenhos, eu faço rachuras meio assim, tudo grosso, saca? Não vejo problema. Também fica legal. Mas isso vai do gosto de cada um, beleza? Então, uma coisa importante a falar aqui
é que não existe um jeito certo de fazer rachura, beleza? Contanto que existe o padrão que eu falei antes, ou seja, saber usar a quantidade certa, a distância entre as linhas e etc, beleza? Se existir esse padrão, show, beleza, galera? É, tanto é que existem vários estilos de rachuras, enfim, como eu tinha falado antes. Então, quando você deixa de se preocupar com essas extremidades mais finas e fazer as linhas com as distâncias mais... as distâncias exatamente perfeitinhas e alinhadas, as rachuras de seu desenho acabam ficando com um efeito, com um aspecto mais orgânico, por assim dizer. Digamos que você faça de um jeito mais relaxado, por assim dizer. Fica com um jeito mais orgânico, porque a parada começa a virar mais aleatória, saca? Você, tá vendo? As próprias rachuras que eu faço no meu desenho, elas são meio... meio orgânicas, né? Meio aleatórias. É só você prestar atenção. Deixa eu ver se foca a câmera. Olha bem nessa parte aqui. Você não tá vendo o padrão. As linhas são todas meio tortas, meio emboladas. Mas fica legal se você saber fazer. Isso é prática, cara. Então... depende do gosto de cada um. Claro que se eu tivesse investido muito mais tempo no desenho, com as rachuras totalmente retinhas e tal, também ia ficar com um efeito muito bacana. Mas como eu disse, isso vai do gosto de cada um, beleza? Mas no começo, tente fazer as linhas com os espaços parecidos, beleza? Com essa quantidade bacana do espaço, não tente fazê-las muito tortas. Faça as linhas bem parecidas e paralelas, beleza? Até pra você pegar, ter um traço mais firme e tal. Ter mais precisão na mão, digamos assim, saca? Então, praticar no começo, você tem que fazer esses traços aqui. Show? E galera, só deixa eu dar um aviso rapidinho. Essa semana eu tô muito atolado de coisa pra fazer. Então eu tô falando meio rápido aqui, beleza? Se você comparar esse vídeo com o outro, eu tava bem mais lerdo. Então, me desculpa aí. Se você não tiver alguma coisa que você não tenha entendido, comente aí, por favor, que eu vou tentar ajudar vocês. Mas é que eu tô tentando fazer um negócio bem rápido aqui mesmo. Nem almocei ainda, tem que sair. Mas desculpa, vamos continuar aqui com o tutorial. Então é isso, no começo, tente respeitar essa parada da distância entre as linhas, beleza? Mas depois com o tempo você pode variar, tentar fazer um negócio mais rápido e mais relaxado, né? Mas sempre respeitando o conceito, ok? No vídeo sobre tipos de rachuras que eu ainda vou fazer, eu mostrarei na prática alguns exemplos de rachuras orgânicas, beleza? Pra vocês entenderem melhor. Mas beleza, voltando aqui. Deixa eu mostrar logo, né? Qual é o estilo padrão das rachuras que vocês provavelmente já conhecem, né? Ou fizeram em um desenho. É isso daqui, ó. Você faz as linhas. Pô, fiz nesse lado, beleza. Pego ele daqui. Basicamente isso. É sobre a posição, digamos que as rachuras são feitas em camadas, tá ligado? É tipo assim, primeiro você começa com a rachura assim. Aí depois tem a rachura assim. Quer dizer, os traços, as linhas, né? As rachuras, eu hein? E depois, se você quiser, você muda o traço também. A direção das linhas, certo? Esse estilo padrão de rachuras, né? Esse é o mais comum de você fazer, que é o que a gente vai trabalhar aqui. É basicamente você vai sobrepor essas linhas. Então é tipo uma parada bem simples. Tem isso ali. Sobrepôs. Sacou? É basicamente isso. Criamos uma rachura. Então basicamente isso. Sobrepor as linhas em diferentes direções. Linhas verticais e diagonais, tanto faz. Depois aqui sentar umas na horizontal também, fica legal. E enfim, é isso. É bem simples, né? Beleza. Mas então, como utilizar a quantidade certa... fazer o sobreamento, ou utilizar o espaçamento de linhas adequado pra criar sombras e luz, ou diferentes tons, hein, Marlinho? Fala pra mim, cara. Hã? Então vamos lá, eu vou explicar aqui atrás pra vocês como é que funciona essa passagem, como que a gente sombreia com a caneta, né? Porque, o que acontece? A caneta, se você faz um traço, com a caneta você não tem como pintar igual lá, sabe? Que você pinta, aí você vai... botando menos pressão, né, força no lápis e vai ficar clareando. Tá vendo isso aqui? Não fica um negócio legal. Não é igual o lápis, ó. Lápis é totalmente diferente. A zagueira. Tá vendo? A gente consegue dar uma clareada diferente, tá vendo? Com a caneta, a gente usa as rachuras para fazer essa passagem de tom escuro para o claro. Então, o que acontece? Aquele conceito anterior que eu tinha falado. Quanto mais quantidade de linhas, né, de linhas cruzadas, ou quanto mais juntas as linhas forem, mais escuro aquela parte será. E quanto mais separado as linhas estiverem, ou quanto menos traço estiver naquela parte, mais clara será, sacou? Então vamos supor que eu quero fazer um traço daqui, os traços que estiverem aqui em cima. Pra cá, eu quero que aqui fique escuro e aqui fique claro, beleza? Então o que acontece? Aqui tem que ter mais traços, né? Os traços tem que estarem mais juntos, o espaçamento entre eles. E chegando até aqui, os traços já tem que estar bem separados para dar esse efeito de claridade, beleza? De luz. Então o que acontece?
Aqui vai estar mais escuro. É só a gente fazer os traços mais juntos, ó. Tá vendo? Só que chegando ali, você tem que, ó. Ó. Vai separando. Ó. Basicamente isso, sacou? Comecem juntos. E aqui, separem. Só que, claro, a gente não vai deixar as rachuras assim. Você pode fazer assim também. Eu vou explicar isso no vídeo de tipos de rachuras. Que existem rachuras que são bem parecidas com isso aqui. É bem simples. Mas a parada é... para que a gente possa escurecer mais essa parte. Para dar mais aspecto de sombra. A gente já... já começou fazendo a primeira etapa, né? Que é fazer os traços mais juntos. E clareando. Agora a gente começa a sobrepor os traços, né? As linhas. Mas de forma... moderada, então aonde tá mais escuro, mesmo esquema, mais linhas e aqui menos linhas, beleza? Então ó, sobrepondo as linhas, ó, mais juntos, mais juntos, e aqui ó, chegando aqui ó, elas vão se separando, sacaram? Então tipo, na câmera você deve estar conseguindo enxergar que aqui tem uma passagem de tonalidade, tá vendo? Que aqui tá um pouco mais escuro e aqui já fica claro, então é assim que faz, gente, ó. Traços juntos e depois vão se separando, sacou? Não é a força que você usa no traço, entendeu? Não é, ah não, vou botar muita força no traço, vai ficar escuro. Agora eu vou botar pouca força e vai ficar claro. Entende? Não é bem assim que faz. Quer dizer, dá pra fazer também, mas... isso eu acho que seria mais utilizado num desenho realista, que você não usa os traços muito fortes. Aí realmente você tem que ter um certo controle sobre sua mão pra fazer aqueles traços, sabe? Bem fininhos assim. Pra fazer aquelas sombras do desenho realista, que geralmente não tem umas rachuras muito grotescas, muito visíveis. Mas enfim, essa é uma questão. As rachuras, a passagem do tom escuro para o claro, não são feitas com a pressão que você usa na caneta. E sim com a quantidade de traços que vai ser utilizada e o espaçamento entre elas. Então aqui ó, muitos traços, pouco traço, escuro, claro, sacou? Ah, aqui tá muito claro ainda. Então o que a gente faz? Sobrepõe os traços. Ó. Só que aqui tá claro, então, tipo, se aqui tá claro, eu não vou ficar fazendo os traços juntos até aqui, até lá, sacou? Não vai ficar com efeito legal, tá vendo? Não deu um efeito legal. Agora, rapidinho. Se eu começo com vários traços aqui e vou distanciando também, ó, sacou? Aqui tá escuro, aqui tá claro. É basicamente isso. Tudo bem que aqui é um exemplo bem simples, né, pra fazer vocês entenderem. No desenho, aqui você pode usar bastante outras direções, tá? Não são só essas duas que eu usei. Por isso que talvez esteja mais... aqui ainda esteja bem claro. Mas se você quiser, por exemplo, usei a direção daqui. Daqui, o que a gente pode fazer? Uma horizontal, né? Aí, ó. Tá vendo? Então, é basicamente esse o conceito. Quanto mais juntas as linhas ficarem, mais escura aquela parte será, tá vendo? E quanto mais traço sobreposto também, mais escuro será. Então, tipo, onde tiver claro, você não bota muitas linhas cruzadas. Senão vai perder o efeito. Então, ó. Ó, diminui a quantidade de traço. Tá vendo a grade aqui? Essa aqui é a parada. Então é isso. O importante é saber dosar a quantidade de linhas e o espaçamento entre elas. E isso tem que ser feito de forma harmoniosa e suave para que você tenha um efeito... você não pode fazer um monte de rachuras cruzadas em algum lugar, deixando aquela parte muito escura e do nada fazer uns tracinhos separados, que isso não vai ficar legal. Tipo, uma coisa que eu vejo muito em desenho é a pessoa faz isso aqui. Tipo, aqui tem uma parte escura, beleza, vamos lá. Só que aí do nada, o que, que ela faz? Ela faz isso. Aqui tá muito escuro e aqui tá muito claro, entendeu? Tem que ter uma passagem, então aqui você teria que adicionar uns pouquinho mais traço assim, ó, sabe? Ó, tá vendo? Pra dar uma passagem. Se ficar um negócio assim, não fica legal, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui tá juntinho. Eu vi muito desenho assim já, galera. Eu tô tentando ensinar. Aqui fica muito escuro do nada, assim. No desenho todo. Então, tem que ter uma passagem mais longa, digamos assim, de tonalidade, beleza? Tem que prestar atenção nisso. Então, qualquer passagem de luz e sombra feita de... seja na caneta ou no lápis, tem que ser feita de forma harmoniosa, beleza? Então, pra terminar, uma coisa importante também que tem que falar aqui é que as linhas, né, os traços que você forem fazer, tem que seguir numa certa direção conforme o local onde as rachuras estão sendo aplicadas, beleza? Pois quando isso não é feito, muitas vezes não dá uma certa dimensionalidade pro desenho. E a ideia é fazê-las como um contorno da forma onde elas estão sendo feitas, entendeu? Eu vou tentar mostrar aqui pra vocês. Tem um círculo. Um círculo muito bem feito, por sinal. Já tinha um círculo aqui, não sei porque eu não usei ele, mas tudo bem. Vamos usar esse aqui que já tava feito.
Tem o círculo. Você não vai fazer as rachuras assim, gente. Olha. Reta, não tá seguindo a forma. Quer dizer, tem um tipo de rachura que você usa assim também e fica legal. Mas essa é a questão. Você não faz ela... O básico, né? O padrão, você não faz ela reta. Você tem que seguir a forma. Então, se é um círculo... Sei lá, tipo, as rachuras, elas têm que... Saca? Dar o movimento pra dar a dimensionalidade da parada. Sacou o que quer dizer? Ó. Tudo bem que aqui eu tô fazendo um negócio meio cagadão. Mas eu acho que vocês entenderam o que eu quero dizer. Ela tem que ter essa direção, entendeu o que eu quero dizer? Tipo, um traço assim, ó. Saca? Aqueles traços rápidos que eu tinha falado antes. Enfim, vocês entenderam, não faz um negócio reto. Enfim, eu acho que deu pra entender essa parte. Eu sei que é um negócio meio rápido que eu tentei fazer aqui. Eu nem tentei fazer as linhas certinhas mesmo. Eu não tenho tempo, eu tenho que sair mesmo agora, beleza, galera? Então me desculpa, eu não queria fazer esse vídeo correndo. Mas eu tô tentando postar um vídeo por semana, ok? Então, eu queria fazer esse vídeo logo. Mas eu espero que o conceito, eu espero que você tenha entendido. Não ligue para as rachuras que foram mal feitas aqui. Eu só quero que vocês tenham pegado a ideia, ok? Então eu realmente espero que você tenha gostado do vídeo, beleza? No próximo vídeo eu terei mostrarei alguns tipos de rachura e o que eu mais uso nos meus desenhos. Então não esquece de dar o like aí. E o like é muito importante pro canal crescer, né, galera? É ele que, de certa forma, é um bom motivador pra continuar os vídeos, né? Então vamos ajudar, mostrando esse vídeo aí pra seus colegas que também desenham e que você acha que vai gostar do vídeo e do canal e é isso, né? Que também vão ajudar. Se você é novo aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, é claro. Tem outros vídeos aí também bem legais. Então comentem aí abaixo, né? Comentem qualquer coisa. Ah, o vídeo ficou legal. Comentem o que você achou do vídeo. Comentem suas dúvidas, comentem suas críticas. Comentem seus links dos nudes, quer dizer, comentem, né? O que achar do vídeo, isso aí, beleza? Certo? É isso, beleza, gente? É isso aí. Valeu. O que foi isso que eu fiz agora?